abaixado, porque tá muito sol. Não, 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 não. Não, mas isso aí é porque a gente tocou. A gente tinha tocado, quero. Mas nós vamos tocar logo o Bartolomeu. Esse final aí, Jorge, não ficou legal pra acertar aí? Hã? Esse final agora. É o final, logo depois. Do Centro Educacional Nossa Senhora do Resgate, a apresentação das bandas da cidade, claro, sem poder. Senai, Colégio de Alagoinhas e Centro Integrado Luiz Navarro de Brito. Marcelo, Capiné, Natureza Pura. Por favor. A guerra de torcidas aqui hoje está, né? Eu quero saber se tem torcida da nossa senhora do resgate.
Nossa Senhora do Resgate. Vai, vai. Abaixa, abaixa, abaixa. Abaixa aí um pouquinho. Thank you.